Você acredita que dá para ir do zero absoluto mesmo a uma vida rica? Isso mesmo, ficar rico de verdade. Aqui no Brasil, se você ganha mais de 28 mil reais por mês, você é considerado rico. Agora, antes que eu comece essa história para você, e ela é real e não tem fórmula mágica, não esquece de dar o like, de curtir e deixar seu comentário, porque isso ajuda o canal a decolar esses conteúdos legais. A gente sabe que hoje no Brasil os conteúdos só têm dado coisa que não presta. Eu tô te trazendo um assunto que é super relevante, dizendo como você vai ir do zero absoluto a uma vida rica e muita gente se ligando nessas porcarias vindo da internet. Então vamos lá? Bem, são três ideias básicas, funcionais, elas vão funcionar de verdade em curto espaço de tempo e vai te levar ao caminho da prosperidade, da riqueza. Mas antes disso, a gente tem que lembrar o seguinte, tudo se cria quatro vezes, a primeira dentro da mente, depois pensamento vira um sentimento vira uma ação que gera um resultado, ou seja, se você já começar esse vídeo dizendo que você não pode, não consegue, não funciona, você vai ter uma vida pobre pro resto da vida. Agora, se você colocar na sua cabeça, que hoje você ainda não é, mas a sua cabeça vai ter uma mente milionária com conhecimento adaptado correto, que você vai tomar as ações corretas, porque outras pessoas conseguem, você também consegue, o resultado vai ser sensacional. E nós vamos começar com três ideias básicas. A primeira ideia, ganhe seu dinheiro e guarde 10% dele. É, eu já sei o que você vai falar. Pô, Evandro, mas eu ganho um salário mínimo, 1.412, e não sobra nada. Se você ganha 1.400 reais, 10% é 140. Pode ter certeza, se você olhar suas contas, você consegue guardar 140 reais. Se você não conseguir guardar 140 ganhando 1.400, a sua mente está operando de forma diferente. E aí você vai entrar na famosa fuga dos ratos, ou ciclo infinito em trabalhar, ganhar e se endividar. Ou seja, basicamente, quem ganha 1.400 e não guarda 10% e justifica que a vida tá cara, vai ganhar 2.000 e ainda assim não vai conseguir guardar 10%. Agora pensa comigo, se você ganha 1.400 e não consegue juntar absolutamente nada, nem 10%, mas você conseguia viver com 1.400, ou seja, você pegava ônibus, ia pro trabalho, comia do jeito que dava, fazia suas contas, fazia suas operações e você sobrevivia no mundo capitalista. Não é assim que funciona? Aí você se capacita e começa a ganhar 2.000 reais. Bem, o certo não era mais guardar 140, era guardar 200 reais. E ainda assim, se você pula de 1.400 e vai para 2.000 reais e junta 200, você ainda está ganhando muito mais que os 1.400, porque vai te sobrar 1.800. Mas e depois? Você estuda, se capacita, porque o conhecimento é que gera dinheiro na realidade, e você vai para um salário de 3.000 reais. Aí você está começando a entrar, de acordo com os programas do governo, em classe média. Você era para guardar 300 reais por mês. Aí você vai justificar o seguinte, não dá. Por que que não dá? Porque você trabalhou, trocou suas horas de trabalho por dinheiro e no meio do caminho você efetivamente pegou esse dinheiro e gerou mais dívida. Quando ganhava 1.400 andava de ônibus. Quando começou a ganhar 2.000 começou a andar de Uber. Quando começou a ganhar 3.000 começou a querer financiar um carro. Aí os seus problemas começam, porque as dívidas começam a partir do momento que você não junta e opera com dinheiro de outras pessoas porque ganha crédito. É, no Brasil funciona assim. Se você ganha até 2.000 reais, ninguém vai te emprestar dinheiro. Nem o banco, nem ninguém. A partir do momento que você começa a ter capacidade de endividamento, você começa uma bola de neve invertida. Ou seja, o juro composto vai esmagar você. Porque ao invés de você estar durante um ano inteiro ganhando 2.000 reais, juntando 200 reais e em 10 meses você já ter um salário guardado, e em 12 meses mais de um salário guardado e ainda fazendo dinheiro trabalhar para você, pronto, você é esmagado completamente, totalmente, porque você gastou mais do que podia. Então, primeira regra, primeira ideia, guarde 10% do seu salário. Isso aí é cabeça milionária. Segunda ideia, multiplique seus rendimentos. Olha que interessante. Nunca você vai multiplicar seus rendimentos se na medida que você subir seus ganhos, você subir também os seus gastos. É como se fosse um ciclo. Você trabalha, ganha seu dinheiro, gera dívida e não guarda nada. Quando acontece isso, você entra na linha do vermelho para baixo. Mas aí você fala, não, Evandro, eu tô acumulando patrimônio. Negativo. Você tá acumulando passivos. A classe média brasileira é hiper endividada porque ela compra passivos. Ou seja, você ganhava 2.000 reais, você trabalhava, tinha uma capacidade de pensamento, uma capacidade intelectual, uma capacidade de conhecimento, que o seu trabalho vale 2.000 reais e você andava de ônibus. De repente você estudou, se capacitou, melhorou, ficou bom em alguma coisa, começou a trabalhar nessa outra coisa, no meio do caminho começou a ganhar mais dinheiro e depois você pegou. E ao invés de guardar os 10%, que é a regra primária, para pegar esses 10% e multiplicar ele, que pode ser multiplicando na teoria do juro composto, deixando seu dinheiro render em mercado de ações, em fundos imobiliários, em ações, em renda fixa, ou até mesmo usando seu dinheiro para empreender, para vender coisas, comprar estoque, vender produtos e ter mais dinheiro, você não multiplica, você anda para trás. Você compra um carro,
que nesse carro você já tem o financiamento, que não é só o valor do carro, é também o valor do juro, é chamado preço sobre juros, e aí vem embutido nele, sem você reparar, o IPVA, agora o DPVAT que voltou, o seguro do carro que você vai ter que pagar porque seu carro está financiado em 60 vezes, e se acontecer alguma coisa, você simplesmente perde o carro e também perde o dinheiro que você colocou ali na integralidade, fica devendo muito mais, e o ciclo da morte está pronto, ou seja, você não multiplica seu dinheiro. Então vamos unir o primeiro ao segundo, trabalhe, ganhe, junte 10%, mesmo que seja pouco que você ganha, isso vai gerar hábitos, bons hábitos. E depois que esse dinheiro estiver na sua mão, você começa a multiplicar. Aí a regra geral é o seguinte, o juro composto ele funciona muito bem, mas não sozinho. Botou o dinheiro lá, trabalhe mais para juntar mais, aumente sempre os seus rendimentos. E o terceiro, aumente a sua capacidade de ganhar dinheiro. Na hora de aumentar a capacidade de ganhar dinheiro, eu sempre digo o seguinte, não coloque todos os seus ovos numa cesta só. Então, tenha o seu trabalho e aprenda a fazer a chamada renda extra. Tenha várias rendas. Então, você pode, por exemplo, estar trabalhando na CLT, você pode sim ser um concursado, um funcionário público e pegar os seus horários de folga e aprender, por exemplo, tráfego digital. E começar a vender coisas na internet. Pode ser pelo Marketplace, pode ser pelo Meta Ads, pelo Google Ads, ou seja, o gestor de tráfego é uma profissão que você pode fornecer o trabalho para outras pessoas, mas vender produto próprio. Você pode também aprender a ser um web designer, você pode aprender a ser um social media, você pode aprender tantas outras profissões digitais que você não precisa nem sair de casa. Ou seja, você pode no início ter o seu trabalho regular, chegar em casa, ter o seu segundo trabalho gerando mais renda. E você vai conseguir efetivamente guardar 10% de cada uma das suas rendas. Então, se você tem 5 rendas extras, você vai guardar 10% de cada uma delas, o seu patrimônio vai subir muito rápido e quanto mais você vai aumentando a sua capacidade de ganhar dinheiro, maior será os seus rendimentos. Então, essas três regrinhas, guarde 10%, multiplique seus rendimentos com juros compostos, aprendendo a colocar ou então empreendendo, na verdade, e aumente a sua capacidade de gerar dinheiro, vai fazer que você saia do zero e acumule dinheiro muito rapidamente. Agora, eu tenho uma dica para você. Isso é igual ir à academia. No primeiro ano, você não vê tanto resultado porque o dinheiro que você guardou é pouquinho. Depois do primeiro ano, vira quase um vício juntar dinheiro, ver o seu dinheiro render e aí você começa a ficar mais econômico, mais esperto e não vai cair em nenhum golpe, aqueles golpes de pirâmide, por exemplo, que te prometem ganhos muito rápidos, isso não existe. Então se liga, se você está vendo esse vídeo, é porque você está vendo esse vídeo que eu acabei de te dar uma fórmula que eu usei comigo, eu, Evandro Guedes, que vim do zero absoluto, fiz milhões da forma que você está vendo. Então eu estou te ensinando o que eu aprendi em livros, mentorias com grandes mentores, com cursos bons sobre educação financeira, porque educação financeira é uma matéria, só não está no fundamental e no médio, mas ela é uma matéria importante. E você não tem ela no Galinho 1, e eu vou trazer para você. E você vai ter a oportunidade, o curso do Meu Primeiro Milhão, que vai levar você a outro nível. Vai ensinar você sobre educação financeira, sobre a gestão financeira de milionários de verdade, porque eu sou um exemplo claro, vivo do que acontece. Quem é de verdade sabe quem é de mentira, mas não só isso. Não só sobre educação financeira, gestão financeira, sobre investimentos, mas também como fazer renda extra, porque a gente sabe que quem tem duas rendas tem uma, quem tem três tem duas, quem tem uma não tem nenhuma. E nós vamos fazer isso ensinando você, inclusive, várias profissões digitais, que esse é o momento. E também vai conseguir, efetivamente, afiliar os meus cursos. Então você vai poder entrar no nosso programa e afiliar o próprio curso e pagar e ganhar muito dinheiro ali, porque eu sou uma das pessoas que dou mais porcentagem, muito mais do que 50% de porcentagem em cada afiliação que você vende de curso. Espero que você tenha gostado do conteúdo. Aproveita o conteúdo, tá? O conteúdo é importante. A educação financeira salva a vida, transforma as famílias e faz muita coisa acontecer. E hoje nós temos 74% das famílias endividadas. Vamos sair disso. Curte o canal, se inscreve, deixa aqui o comentário e vamos pra frente, porque pode acreditar. Se você acreditar que pode fazer o seu primeiro milhão, você chega lá. Tudo começa primeiro na mente. Alô, você.